gastado, mi amor. Animal, y ahí está fuantina, y dar igual a como está así triste. Udaré más, ande veloz. Y no uso pestado, o si la malte cultura, o ainda va, azura li su guabo, cali su guafo, hao va. Viene lo que la beba, a coche, que te cansan, y se te va, y no la contiente. La de tane sa hane prima ser ne uma awari ane sa ane triste lo sa ne uma ta ma halori fete de ma so sarai de ne halo ne uma ma sa sa no ma la hala per bete ida ane wo san sa ne sa san sa ne halo ane imbarak lo ne ma kom to ane lo awari de tane uma ho ane imbarak bainhira ma kau hitam fala ane wo san ane sa sa ni de ne ta ma ane moris ma ane ane Dambot nebe acontece e a cidade de Li, halo rai lako ne função ato absorve no rai be. Mota principal seramos, tolai a força atu acumula B, tamba B mai husi direção oi-oi, o volume ne bebot. Situação idane, halo pânico no tal, tem que evacuar imediatamente ba fatin sirenebe, seguro. Acontecimento, inundação e redilho e loron rato fula na abril tina ringua Ronulo Resinida causa o russi Udambot pluvicidade Ronulo Resin Lima milímetro nebe acontece e redilho aí liu remissiu no railaco durante loron tolo hau si loron ida to loron tolo fula na abril calan Udambot refere ne efeito mai russi fenômeno meteorológico onaran oscilação Madden Julian no mos ciclon tropical Serosa o velocidade ani nenulo resin tolu até nenulo resin 100 km por hora nebe localiza e a sudeste cupa distância atostrua se nenulo resin hito km husidili. Thank you.
dados provisórios russos Secretaria de Estado de Proteção Civil, que é o Lorencia Fulano Abril, que resiste em MNB Mate durante a inundação, no erosão e território nacional, Hamutu Kahatnulu Resinrua, o número né Tolnulu Resinrua Makhetangona, no Nainsanulu Sebukahela. Esse número né, acumula o município Sira Makhanesa. Usi ainaru mate na insanulu ne, na inlima makhetangona, no na inlima seluksidau khetan. Usi municipio vikeke, mate na intolu, ne hetang hotona. Nomos usi ailiu parte remisiu mate na inrua, tamba mota maklori no sedau khetan ni mate isin. Mantutu mate na inlima mota lori, na inrua hetangona, no na intolu sedau khetan. Iha municipio dili, postu administrativo Cristo Rei, Sukuhera na inhat makmate no mate ising hetang hotona. Veracruz suku Vila Verde na ingida makmate no hetangona. Dongalesu parte 30 de agosto mate na inhat na intolu hetangona na ingida sedauketan. Parte Malinamuk mate ida no hetangona. Dongalesu suku Komoro mate na inlima no hetangona. Beduku na inghitu mate na ineng hetangola na ingida sedau. Além de né, e a capital dele, comunidade Mos Lacon Uma Rimuida, não se dá conta do município Sira. Usi desastre natural ne vítima inundação ne be desloca ona ba refugiado iha capital dili no balon continua hela iha uma ne be estragos kaman hetangona apoio husi governo líder carismático Kairala Sanana Guzmán empresa partido religioso organização nacional no internacional no pessoal balon. Apoio emergência Hirak Nebe, vítima inundação Simone, Makhanesan Foz, Roupa, Lona, Mina, Supremi, Susuben, Bican, Tasu, Nosana, no necessidade básica Sercelo. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, Ziemen.